cruzamento. Mergulho por ti. Olha o gol do Conquista. Rede. Pelo Vitória da Conquista, mais arrumado, sai para o jogo aqui pelo setor direito. O Vitória da Conquista, esse chapa 11, joga a bola, esse Léo Piti, hein? Ele já tocou, a bola vai voltar aqui no campo defensivo e a galera pede o Léo. Contra-ataque do Vitória da Conquista, não tem impedimento não. Lá vem lançamento na área para o gol, na rede pelo lado de fora. O chute do Léo Piti, Omiro. Cobrança ali, Piti, autorizado, correu, perna esquerda, suspendeu o primeiro pau, toque, gol! Boa bola, olha o toque, rápido, ali do Piti, eu quero essa bola na rede, galera, correu, olha o levantamento do escanteio, cabeçada, a bola passa! Bola pelo alto, subiu a retaguarda, rebatendo, tenta outra vez o time tricolor, olha a tentativa do Petit, tentou, vai ser cobrado, escanteio, bola levantada, fechada no gol, tem bola pro papapá, correu levantamento, fechado, subiu, ele se manda, vai embora com o time do Atlético, na verdade é o Juan, olha o escanteio, é pro tricolor, correu levantamento pra marca, pênalti,